Como o senhor avalia essa sua estreia como técnico do Sport, esse empate diante do Náutico, após todas essas queixas que o senhor ouviu justamente da presidência do clube? Algumas dessas queixas eu estou de acordo. Estou totalmente de acordo. Você entende? Teve momentos que nós vimos aí quantos jogadores saíram de campo, quantas vezes entraram. Olha a quantas substituições tiveram. 2 minutos. Aos 39 minutos, ele estava chamando a atenção do Derlei, que toda hora que fazia uma falta, jogava a bola, tirava do lugar, ele estava falando uma, duas, três. Eu falei, vai dar o cartão. Não, só estava conversando com o jogador aos 39 minutos do segundo tempo. Aí o Bruno fez uma falta, com 10 minutos que o Bruno estava em campo, ele foi lá e amarelou o Bruno. A penalidade máxima do Ciro, eu estava na diagonal. Estava certinho. Tem lance que você fala, não, eu não vi, não deu para ver. Mas eu estava na diagonal. Se tinha uma pessoa que podia estar mais próximo da minha visão, sabe quem era? Ele, porque ele estava centralizado. Não deu o pênalti. Tudo bem. O que me compete? Reação da equipe. Porque muitas vezes vocês não sabem o que a gente discute lá dentro, o que é pedido, o que é combinado. E eu gosto do time quando eu combino com o time uma coisa e esse time executa. As dificuldades que nós tivemos. É um time que teve um treinamento comigo. É um time que eu tive que treinar sexta-feira, preocupado com a reação de desgaste, de cansaço. Mas reagiram psicologicamente, reagiram mentalmente. E tecnicamente, na subida de produção, na minha visão, que eu assisti aí, em termos de tape, eu assisti uns 4, 5 jogos do Sport, desde o dia que eu estou aqui. Uma subida de produção altamente positiva. O trio defensivo, positivo, tudo bem, erramos no gol. Avisei, atacante, como Ricardo Xavier, atacante matador, essa bola não pode chegar. Tudo bem, chegou, erramos, mas não perdemos o controle nós. Fizemos um vestiário muito positivo, a reação muito positiva, e eu gosto quando combina e faz. Até troquei o nome dele na hora, que eles são muito parecidos, lembra bem vocês do Ataliva, que trabalhou aqui comigo em 2003. Tobi, o Hamilton está por trás segurando o Eduardo. Ele está fazendo o segundo volante com 7, porque o L. Carlos foi fazer o zagueiro pelo lado direito. Mesmo com a substituição, ele fez o L. Carlos volante e fez o menino lá, o Nilson, de zagueiro. Adianta a marcação você, não tem ninguém para você pegar, porque o Eduardo está com o Hamilton. Então adianta essa marcação, que nós temos que roubar a bola na saída deles, no volante deles. Foi aonde nós fizemos o gol. E aonde nós tivemos uma participação positiva defensivamente e tivemos uma participação altamente positiva no aspecto ofensivo. Reagimos bem contra uma grande equipe. A equipe do Náutico, hoje, ela está mais adiantada do que a nossa. Ela está mais trabalhada do que a nossa, ela está mais... O conjunto está mais com mais harmonia. Só que nós enfrentamos com a qualidade dos jogadores, com a postura dos jogadores, e eu estou feliz. E eu estou feliz e eu saio desse jogo falando uma coisa. Não adianta, o Sport chega. Pode preparar que o Sport chega. Não adianta. Nós não vamos falar daqui, lá do que vai acontecer lá na frente. A próxima etapa é o jogo mais difícil que nós temos na nossa vida. O próximo vai ser sempre o mais difícil. O América é o jogo mais difícil que nós temos na nossa vida. E nós vamos enfrentar o América, e aí eu cobrei deles na oração final. Espero e vou exigir que a motivação que nós tivemos para enfrentar essa grande equipe do Náutico, nós temos que ter para enfrentar o América, nós temos que ter para enfrentar qualquer equipe. Gostei, no todo, a competitividade, marcação, um futebol duro dos dois lados, mas um clássico, na minha visão, emocionante pela competitividade das duas equipes. Faltou o pé de ferro do teu zagueiro? Faltou o pé de ferro do teu zagueiro, como você disse, na hora do gol do Ricardo Xavier? Olha, eu estava na frente da jogada. O Elicaro não tinha outra alternativa. O Elicaro driblou para dentro, ficou na perninha esquerda dele, que não é o melhor dele. Ele inverteu essa bola lá, por acaso. Mas essa bola caiu nas costas do meu homem de marcação, que estava por dentro naquela hora, e saiu em cima do Ricardo. O Ricardo, num giro, ele teve muita felicidade, porque a bola subiu. No giro, a bola subiu, que fica difícil. Mas é o artilheiro, né? Ele girou batendo, teve a felicidade da bola quicar ainda na frente do Magrão. Agora, presta bem atenção. Com toda a qualidade do Náutico, porque eu vejo o Náutico com muita qualidade nesse momento, com toda a qualidade do Náutico, qual a defesa que o Magrão fez? No segundo tempo nós tivemos 12 bolas no gol do adversário, o adversário teve 4. Quer dizer, então eu acho que esse é o momento da reflexão positiva. Sabe? Eu acredito que com tudo aquilo que nós apresentamos, com tudo aquilo que, com pouco que nós treinamos, nós tivemos uma ascensão que me enche de confiança, que me enche de esperança. O esporte vai estar lá. Professor, então isso significa que a sua primeira preocupação, acertar o sistema defensivo, o senhor acertou e o aproveitamento, o resultado foi justo ou não? Olha, se a gente for ver, porque a partir do momento que o árbitro não deu, eu não vou falar em injustiça. O árbitro participa do contexto, né? Mas o resultado acabou sendo justo.
por tudo aquilo, acabou sendo justo. Não vou falar que nós tínhamos que fazer isso, fazer aquilo. Não, nós não fizemos o gol. Aquela bola parada, que a bola quicou na risca do gol e ficou entre o Bruno e o Alessandro e nós não fizemos, teria sido ali o gol no momento psicológico do jogo. 30 e poucos minutos, ali você fechava o caixão. Né? Então nós temos que saber que nós estamos iniciando um trabalho, nós enfrentamos uma equipe formada, uma equipe boa. Eu vou ser muito sincero, eu esperava um Náutico forte, mas eu não esperava um Náutico tão assim estruturado dentro de campo. Né? Porque a gente está sempre observando, mas eu não vi tanto o Náutico jogar. Né? Isso, o que eu vi, nós trabalhamos em cima do jogo que o Náutico jogou contra o Santa Cruz. Tudo que eu fiz de observação foi em cima do jogo. Coincidentemente, a escalação que veio também, para nós foi assim. Bola parada fortíssima. Né? E se você não marcar, como nós marcamos dois jogadores deles, qualquer time que não marcar esses jogadores dele, como nós marcamos, tem problema. E nós tivemos uma performance muito forte de marcação dos meus zagueiros e principalmente do Hamilton e o Tobi. Eu achei que esses jogadores deram a sustentação para nós atacarmos. E nós atacamos dentro das nossas condições e em cima daquilo que nós trabalhamos. Espero mais dos meus atacantes, eu tenho que trabalhar mais taticamente a movimentação dos meus atacantes. Nós estamos movimentando de bico de grande área para dentro de grande área. Eu preciso da movimentação de bico de grande área para a linha lateral, que você desafoga o jogo. Porque senão você fica dependendo da condução do ala, no caso do Thiaguinho, da condução do Dutra. Então, são detalhes que a gente tem que trabalhar, mas eu acredito que nós vamos crescer. Eu vou ser muito sincero, pode ser que o torcedor, por tanta pancada esse ano, não saiu daqui tão entusiasmado, né? Mas eu falei para eles, para os meus jogadores, a partir de hoje, eu sou responsável também por tudo que aconteceu até agora. Tudo que aconteceu do primeiro jogo até agora, a responsabilidade é minha e nós vamos buscar, dentro do nosso trabalho, criar as alternativas. Mas eu só quero deixar realmente uma posição, que a torcida do Sport continue acreditando. Maravilhosa torcida, uma homenagem sensacional para mim, que faz você sentir a pessoa mais feliz do mundo, aquela homenagem ao alto-falante anunciar meu nome, a todo torcedor me aplaudir, pode ter certeza. Nós não viemos aqui para perder, não. Nós viemos aqui em busca do melhor para o esporte e eu acredito, e tenho uma convicção muito grande, você está entendendo? Que nós vamos chegar. E vou até fazer um alerta para todo mundo. Nas minhas contas, eu trabalho, vou ganhar aqui, vou pegar aqui você pode perder, talvez. Nas minhas contas, você entende? Esse resultado, pelo momento, pela dificuldade, era um resultado como esse que aconteceu. Não mudou nada na minha matemática, não. O que mudou um pouco na minha matemática foi o jogo do Porto. Porque a partir do jogo do Porto, eu comecei a fazer uma matemática para a gente chegar. Vamos chegar com fé em Deus. Gustavo Lobê disse que você vai entregar um relatório para ele. Você tem um relatório de dispensa, de contratações. Quando é que está programado isso? Olha, eu vou falar uma coisa para você. É normal, a torcida, a imprensa bate nisso. Você entende? Não vamos falar de dispensa. Eu acho que tudo que acontece no futebol é normal. Se você abrir mão de um jogador ou de outro, cada um leva a sua vida, você está entendendo? Mas eu não estou preocupado aqui, eu não estou preocupado em fazer lista de dispensa. A primeira preocupação minha foi fazer esse grupo reagir, você está entendendo? Foi fazer esse grupo ter uma reação. E eu acredito que nós fizemos isso. Se eu puder contar com todos esses jogadores que estão aqui hoje, e mais aquilo que a direção já vinha pensando em trazer, e aquilo também que eu acho que nós precisamos trazer, não tem problema eu trabalhar com 35, 36, eu não tenho problema com isso. A minha relação com o meu jogador ela é muito honesta, muito sincera, você entende? Mas eu tenho certeza que aquilo que for decidido vai ser decidido para o bem da equipe, do clube e para o bem de nós ganharmos jogos na frente. Ué, você falou dos fatores positivos da equipe do esporte, mas em relação aos fatores negativos, qual é o próximo integral que a equipe tem que evoluir? É um ataque? É a mobilidade ofensiva. A mobilidade ofensiva. Eu estou jogando com dois jogadores por dentro. E todos os jogadores que eu tenho aqui jogam por dentro. Você tá vendo? Isso a gente tem que... aquilo que eu falei aqui, pode ser que você não pegou, da movimentação tática. Então, eu estou movimentando muito por dentro. São jogadores interessantes. Mas nós não podemos jogar um segundo tempo com um jogador canhoto, forte, como é o jogador do Náutico, pendurado e você não tirar proveito disso. O que, é que você tem que fazer? Levar para o vazio. Você não pode entrar para dentro do campo porque você facilita, porque é um jogador alto, forte, mas não é um jogador lento, é um jogador com boa mobilidade. Mas se você começa a fazer uma movimentação mais lateral, você leva ele para o vazio, você pode até tirar um jogador desse com cartão amarelo. Então, e criar situações de gol. O Alessandro joga por dentro, o Ciro joga por dentro, o Bruno joga por dentro. Tá entendendo? O garoto que está aí, o atacante uruguaio que está aí, também eu sei que joga por dentro. O Juan joga por fora, mas é um menino ainda, a gente tem que moldá-lo primeiro. Então são situações. E... eu só não gostei no primeiro tempo, porque com a estrutura que ele teve que usar, eu achei que o meu campo ficou com condições boas de jogar. Condições boas de jogar. Então, chegava muitas vezes no pé do meia ou no pé do volante que estava livre, nós estávamos lentos para levar essa bola.
E aí a gente estava, na lentidão, o time do Náutico recompunha e ficava postado. Nós perdemos um pouco disso. Eu queria mais velocidade na ligação da bola adquirida, né, tomada na nossa intermediária defensiva, para a gente chegar no ataque. Isso é normal no futebol de hoje, a gente chama isso de retomada à ofensiva. Você defende e na hora que você ganha essa bola, você tem mais velocidade. E nós perdemos um pouco isso. Só tivemos com o quê? Com o Thiaguinho no primeiro tempo, mais com o Thiaguinho e um pouco com o Dutra, porque o Dutra tava, o Derlei é um jogador de um vigor físico muito grande. E eu até cobrei. Falei que o Thiaguinho estava tendo que correr 60 metros com a bola. Isso não, ninguém aguenta. Você entende? Então tinha que ter aproximação, tinha que ter condução também por dentro. Ora com o meia, que era o Saci, ora com um dos volantes, mais o Hamilton. Tivemos a felicidade de voltar para um segundo tempo fortíssimo, né? E conseguimos inclusive o gol com a marcação adiantada, que é importante. Quando você joga com três zagueiros, você fica muito tranquilo para adiantar a marcação. Você entende? E no momento que nós adiantamos a marcação, no início do segundo tempo, nós tivemos a penalidade máxima que convertemos.